chegámos para ver o dia em que os grandes desafios da atualidade são ignorados, em que fazemos de conta que eles não existem e em que o país tem confiança se os minimizar ou se fizer como o Sr. Primeiro-Ministro, que não os menciona. Não houve uma palavra no seu discurso, e é uma escolha sua e consigo que fica, para a crise ecológica que o planeta está a atravessar, para as alterações climáticas, para as alterações que precisamos fazer em termos de transição energética. Não houve uma palavra. Neste ano de 2024, com as transformações da economia que estamos a ter, e ninguém pode ignorar que terá um impacto enorme sobre as pessoas que trabalham neste país, não houve uma palavra sua para a revolução da inteligência artificial e como preparar a economia portuguesa para o que aí vem. Foi uma escolha sua, não o mencionou. Para um primeiro-ministro acabado de chegar de uma cimeira da NATO, não houve uma palavra para o facto de que, chegado ao fim do ano, podemos não contar com o sistema que temos tido até agora, euroatlântico, de segurança. Tínhamos a opinião que tivermos acerca dele. Não houve uma palavra para como a Europa se há de preparar para esse mundo. Não houve uma palavra para o alargamento da União Europeia, nem como isso impacta nos nossos fundos de coesão, em que regiões inteiras de Portugal, talvez todas, deixarão de ter acesso aos fundos que tiveram até agora. O Sr. Primeiro-Ministro não o mencionou. O Sr. Primeiro-Ministro diz que o país tem confiança. O país teria confiança se tivesse um Primeiro-Ministro que soubesse dizer que, num mundo confuso e caótico que os portugueses conhecem, porque, Sr. Primeiro-Ministro, os portugueses não vivem na bolha dos políticos portugueses. Olham lá para fora e veem que o mundo está perigoso e teriam confiança num Primeiro-Ministro que lhe soubesse dizer que, perante a violência política, perante uma guerra no continente, não houve a palavra Ucrânia no seu discurso, não houve a palavra Palestina no seu discurso, que perante esse mundo que está em guerra na nossa vizinhança e no nosso continente, havia uma estratégia para Portugal reinventar a sua economia, para nos posicionar no mundo de uma maneira que, por favor, Sr. Primeiro-Ministro, não passa apenas por ter alguém num cargo de topo da União Europeia. Sr. Primeiro-Ministro, não há uma segunda oportunidade para um bom primeiro discurso do Estado da Nação. E o Sr. Primeiro-Ministro, o que nos apresentou aqui, foi um discurso que nem para um debate quinzenal. Teria confiança ao país numa governação que contasse com o Parlamento a sério, que num mundo cada vez mais polarizado e agressivo dissesse a todos os partidos que o diálogo se faz no Parlamento de forma transparente e à vista de todos. E já lhe foram dadas ideias, que aliás o Sr. Primeiro-Ministro na altura disse que eram boas, não voltou a falar nelas, acerca de como nos prepararmos para o futuro. Uma delas tinha a ver com o compromisso e equidade de investimento, a utilização do excedente orçamental, que foi sacrifício das pessoas comuns deste país e que agora está a ser distribuído de mão beijada aos que menos sacrifícios fizeram. Aqueles que não fizeram sacrifícios, foram a banca, por exemplo, vão ter grandes descontos de IRC. Aqueles que fizeram sacrifício não têm uma palavra a dizer acerca de como é que se usa o excedente. E a visão da economia que o Sr. Primeiro-Ministro nos apresenta é de que espera que pequenas empresas cheguem a médias e as médias cheguem a grandes, como quem diz à pequena e média empresa que não tem lucros sequer para pagar IRC, cheguem ao tamanho da Galp e aí terão um grande rebate. Essa é uma visão da economia completamente inadaptada para um país como o nosso, em que as pequenas e médias empresas garantem a independência de muitas famílias, garantem o trabalho a milhões de portugueses, e essas pequenas e médias empresas não têm da sua parte uma palavra para ajuda com os custos da transformação, da incorporação de conhecimento e tecnologia de que elas precisam. Esses 500 milhões de euros por ano, esses 1.500 milhões de euros que o Sr. Primeiro-Ministro agora aqui mencionou, fazem muita falta às pequenas empresas, que são empresas de nicho, de especialização, que continuam a fazer inovação e que aparentemente o que o Sr. Primeiro-Ministro diz é: cheguem a grandes, sejam todas tubarões e depois terão o desconto de IRC que eu lhes prometi. Há muitas empresas que continuarão a ser sardinhas e que é assim o bom trabalho que fazem, porque um peixe grande alimenta muitos pequenos, mas é preciso muitos pequenos para alimentar um grande. Isso dizia aquele grande radical que se chamava Padre António Vieira. Então, o Sr. Primeiro-Ministro, onde nos diz que quer fazer estes gastos e pretende manter as contas certas no orçamento, se já usou o excedente, o que nos está a dizer é que as nossas conversas de sexta-feira não servem para nada. Porque está a dizer, basicamente, que já usou o dinheiro que tinha a usar, como alguém que chega à casa e diz: eu gastei o dinheiro pagando o jantar aos meus amigos ricos.
também paguei aos polícias e professores. Mal feito fora, toda a gente concordava que era justo pagar aos polícias e professores. Agora, vamos discutir como é que gastamos os restos. Eu digo-lhe, no IRS Jovem, uma herança social. No EMT, uma ajuda de casa. E cumprir a lei no Passo Ferroviário Nacional e no abono de família